com uma posição à frente. Já está disponível. Continue assim.
trabalho. Essa é a nova volta mais rápida da corrida. Ok, temos bastante energia. Use o botão de ultrapassagem e vamos lá. Foi a volta mais rápida da corrida até agora.
frente pode estar com problemas de combustível. Vamos forçar e manter a pressão. Parando nesta volta. Você ainda tem duas paradas nessa estratégia. Desvantagem em relação ao companheiro de equipe é de 19,2 segundos. Sim.
Certo, você está entre os 10 melhores. A diferença com o carro da frente é de 1,5 segundos. Manobra até parece fácil para você. A diferença de tempo para o carro da frente é de 3,6 segundos. Você está aumentando a diferença em relação ao carro de trás em alguns segundos por volta. Continue assim. A frente está perdendo 2 segundos por volta em relação a você. Bom trabalho! Cuidado, cuidado! Cuidado, tem um incidente na próxima seção da pista. Não ultrapasse durante as bandeiras amarelas. A pista está liberada. Bandeira verde. Thank you.
Verstappen está na primeira posição. Está à sua frente. Nossa diferença com o carro da frente é de 2,4 segundos. Ele está com pneus macios gastos. Os pneus do carro adversário já rodaram 21 voltas. Achamos que ele ainda vai fazer duas paradas. O tempo na última volta foi de 1 minuto 12,2. Você está tirando 2 segundos e meio deles por volta. Está no pit lane. Ele está nos blocos. Você está na primeira posição. Está na liderança.
distância do companheiro de equipe atrás de você é de 18,1 segundos. Mais o botão de ultrapassagem. É hora de gastar parte dessa energia. Você está aumentando a diferença em relação ao carro de trás em aproximadamente 5 décimos por volta.
Você está aumentando a diferença em relação ao carro de trás em aproximadamente 5 décimos por volta. Nada errado com os pneus. Se concentre em pilotar. A carga da bateria está alta. Vamos usar mais esse botão de ultrapassagem. Estamos chegando na hora da parada. Você vai de pneus macios.
janela do pit stop está aberta. Aumente o ritmo antes de entrar. Sai, sai agora! Só falta uma parada, só uma parada nessa estratégia. A diferença de tempo do carro de trás é de 3,1 segundo. Foi a volta mais rápida da corrida até agora. Rápida da corrida. Continue assim.
vantagem sobre o companheiro de equipe é de 21,7 segundos. Está nos boxes. Walter está nos boxes. Você está aumentando o espaço entre você e o carro de trás em alguns segundos por volta. Trás entrou no box e colocou médios. Carro de trás com pneus médios.
Você está abrindo um segundo por volta sobre o carro de trás. Quase na hora da troca de pneus, você vai usar os médios.
Bandeira amarela. Ok, tudo limpo. Ok, a janela do pit stop está aberta. Janela do pit stop aberta para você. Você está aumentando a diferença em relação ao carro de trás em aproximadamente 5 décimos por volta. Confirmado, vamos te receber no fim desta volta. Agora! Essa foi a última parada. Não temos mais paradas programadas.
bom trabalho. Essa é a nova volta mais rápida da corrida.
combustível para cerca de 5 voltas. Vamos usar o botão de ultrapassagem e queimar parte dessa energia. Só temos combustível para cerca de 2 voltas. Sua última volta da corrida. De trás começou a diminuir o ritmo, estamos ganhando distância. Parabéns, você trabalhou duro e mereceu.
da Mercedes teve um desempenho fantástico hoje. Eles devem estar orgulhosos. Me diz, Anthony, como você acha que ele conseguiu conquistar um resultado tão incrível hoje? Bom, quando se ultrapassa tanta gente, espera-se vencer a corrida. Esse carro foi muito eficiente no vácuo dos adversários hoje. E a equipe está contente por ele não ter fritado o motor depois de tanto tempo no ar quente dos outros carros. Ele teve muita confiança para usar os pneus no limite, especialmente na entrada das curvas, o que permitiu atrasar freadas e conseguir ultrapassagens empolgantes. Então, depois de uma corrida magnífica, nós podemos ver os pilotos se dirigindo para o pódio. Novamente são as flechas prateadas que tomam o topo. Uma vitória merecida da Mercedes. Tivemos muito talento na pista hoje, Anthony. Mas em quem você votaria como o melhor piloto do dia? Sem dúvida, o Lewis Hamilton. Hoje ele teve momentos impressionantes na pista, até mesmo para o padrão dele. Bom, Anthony, termina mais um fim de semana fantástico para o automobilismo. Obrigado a todos que nos acompanharam e até a próxima!